Vamos saber agora sobre a investigação daquele caso que a gente mostrou ontem aqui no TBC1 de um entregador de comida que foi vítima de racismo. A gente volta agora com a Camila Teixeira. Camila, a polícia já identificou a pessoa que escreveu a mensagem? Oi, Eva, Cássio, ainda não, viu? Porque a Polícia Civil trabalha com a possibilidade de que tenha sido feito esse pedido de comida de um perfil falso, por isso a autoria ainda não foi definida. Mesmo assim, o condomínio envolvido em toda essa polêmica emitiu uma nota ontem à noite e, segundo a administração do condomínio, a cliente que teria feito esse pedido, então, não é moradora do condomínio. Segundo essa nota, a administração recebeu a informação com o nome da pessoa que teria cometido esse crime de racismo da Delegacia Estadual de Crimes Cibernéticos e essa pessoa não consta no cadastro de moradores e nem de visitantes que estiveram no condomínio naquele dia e que tudo não passou de um trote. Ontem, no fim da tarde, os entregadores de aplicativos, né, em solidariedade ao entregador que foi vítima aí desse crime de racismo, foi para a porta, né? Eles foram para a porta desse condomínio protestar. E em nota, a administração do condomínio também se posicionou sobre esse protesto. Segundo a administração, foi preciso pedir apoio policial, porque mais de 100 motociclistas foram para a porta do condomínio e que alguns arruaceiros teriam quebrado a chutes o retrovisor e algumas peças de um carro de um morador lá do condomínio. Esse caso realmente teve muita repercussão, causou muita indignação depois que o dono da hamburgueria postou o fato nas redes sociais. O iFood, né, que foi o aplicativo por onde essa comida, esse pedido foi realizado e onde foi registrada essas mensagens, né, de cunho racista, também se posicionou. Em nota, o iFood informou que baniu a usuária da plataforma e que presta solidariedade ao entregador e que já está em contato com ele para oferecer apoio psicológico e que a empresa repudia o fato, né, está à disposição também das autoridades policiais para colaborar, né, para que tudo seja esclarecido. E ontem a vítima, o entregador, né, o Elson Oliveira Santos e o dono da hamburgueria foram até a delegacia prestar depoimento. Vamos ver então a reportagem, isso tudo na reportagem da Leandra Matos. O entregador de aplicativo, Elson Oliveira Santos, de 39 anos, prestou depoimento na tarde desta terça-feira na Delegacia Estadual de Repressão a Crimes Cibernéticos, onde registrou um boletim de ocorrência. Acompanhado do advogado, ele espera que os culpados sejam identificados e punidos. Não adianta a pessoa querer fazer esconder. Vai, de uma maneira ou de outra, vai ser identificada, vai ser encontrada. E a gente espera que seja feita justiça em relação a isso. Os prints da conversa foram divulgados no perfil oficial do estabelecimento e mostram que a cliente disse: "Esse preto não vai entrar no meu condomínio." E ainda chamou o motoboy de macaco. Em 12 anos trabalhando como entregador, Elson disse que essa é a primeira vez que isso acontece com ele. Fiquei meio chateado porque a gente tem muitos parceiros que podem passar por isso também. A gente fica com esse pensamento de acontecer com outra pessoa e acontecer essas mesmas repercussões, porque eu que estou passando por isso agora, eu sei o que, que é, não é fácil, não é bom, não desejo para ninguém, que é horrível. A gerente da hamburgueria disse que custou acreditar quando leu as mensagens da cliente. Eu estava com o Elson no telefone e ele percebeu que eu estava daquele jeito, né, sem reação, parei de conversar do nada. E aí ele perguntou: "Ai, cara, o que está acontecendo, né?" E aí eu peguei e falei assim: "Elson, pode voltar com o pedido." E ele perguntou por quê. Já percebeu que eu tava com a voz diferente e tal. Eu peguei e falei assim: "Porque ela solicitou um entregador branco. Ela não quer que você entregue o pedido dela." Com esse apoio que a gente tá tendo, pessoal, mensagem, ele tá até melhorzinho. Claro que não tira o peso do crime que ocorreu, mas você vê que tem muitas pessoas que são contra isso, né? Então, a maioria, né? A Polícia Civil vai investigar o caso e agora conta com a colaboração da empresa de entrega por aplicativo. A atitude da mulher configura crime de racismo e pode gerar de 1 a 3 anos de prisão. Poderia ter sido um outro entregador, também negro, que pudesse ter sido atingido pelo crime, sim. Mas ali não era contra aquele entregador em específico. Não era uma relação, aparentemente, não era uma relação individual. O que se quis atingir ali é toda pessoa que tem a cor preta, a cor negra.
existe uma política de proteção de dados que precisa ser respeitada e, levando isso em consideração, a gente tem todo esse respeito, né, à divulgação dos dados, e até para que não dificulte, né, o processo investigatório, deve ser feito, então, algumas diligências junto ao condomínio, bem como também ao aplicativo que respaldou o procedimento de entrega dos alimentos, e isso deve ser feito nos próximos dias. Representantes do Movimento Negro Unificado estiveram presentes na delegacia para prestar apoio. A gente tem que acionar as delegacias. As pessoas precisam entender que elas têm direitos e que esses direitos estão resguardados, né, e que elas podem sim fazer toda a queixa, e nós vamos acompanhar. Nós disponibilizamos aqui a assessoria jurídica e vamos também fazer as nossas manifestações nas redes sociais, vamos chamar a atenção. Mais detalhes desse caso você acompanha ainda nessa edição do TBC1. Cássio. Ok, Camila, muito obrigado pelas suas informações.